3 milhões e 200. Não coloco o imóvel para gerar renda. Ele vai ter uma tabelinha de condomínio caindo para mim todo dia. Aí fica um ano, fica 2 anos, fica 3 anos, 4 anos lá. Porque às vezes eu não tenho um projeto para construir. Então, a terceira coisa que você tem que aprender disso, de leilão, se você quiser ficar monstruoso e aprender com o Tasso, o Tasso é o cara número 1 do Brasil hoje. Como assim ele é o número 1 do Brasil? Fala o nome do outro cara que estava negociando mais dinheiro do que o Tasso em leilão. O Fala o cara nome tá de um cara que ensinando. ganhou R$ 1 milhão numa Ferrari. É o cara que fez eu ganhar R$ 1 milhão um carro. Um carro. A gente fica no vácuo e vai atrás de tudo, passando pente fino. Vai ficar chato, porque a quantidade de aluno que o Tasso está ensinando vai atrapalhar a gente. Eu nunca vou esquecer de uma tarde inteira que eu perdi na minha vida para comprar a fazenda. Quanto que era aquela fazenda? O valor Era fechado dela? 30, era 90 milhões, né? 90 milhões? Uma fazenda de 90 milhões, que tava na primeira praça por 90, não saiu. A avaliação de mercado, 300 milhões. Não vendia, não vendia, não vendia. Aí 90, não abri a primeira praça, não vendeu. Foi para a segunda, 45, né? Aí eu fui, falei, as fazendas não vão carregar ela. Aí abriram o leilão para começar em 10 10 milhões. milhões. E eu falei, pode dar esse trem que eu vou arrancar essa fazenda. E foi. Nós dois sentados, deu ele mais o Marcos Paulo. E daqui lance, o cara de lá. Um cara daqui, eu falei, mano, arrastei aqui esse cara deve ser aluno, não é possível. E foi atrás, sai da frente que nós vamos levar essa fazenda. Vocês acreditam? Quantos lances nós demos? 390 lances. 390 lances. Eu ficava com raiva, cara. Mas, ó, várias horas. Eu falava, esse cara quer essa fazenda mais que nós. Dá 1 milhão de lance aí. E pá, pá, pá. Aí chegou na onde eu queria. Lembra? Fala assim comigo, TDI. TDI. Tese de investimento. Pode estar barato, mas você vai desenhar uma tese. A tese é: olha o que eu estava pesquisando enquanto estava dando os lances. Quantos milímetros de chuva caem por ano? Quantos dias de chuva? Quantos dias de seca? Quais são os polos industriais do lugar? Era lá perto de Formosa, em Goiás. É lá, não chove. Lá, aí eu vi o problema. Fui desenhando a tese, doutor, aqui, isso aqui não vai, isso aqui, ligando para corretor, mandei gente in loco lá e tal, falei, e aí? Os caras falaram, pode comprar por 45 que nós vende ela fácil. Só que na minha tese eu falei, 27 milhões eu não passo. Esse que é o detalhe, todo mundo falou, se você comprar por 45 tá de graça, não tá? Sim. A fazenda avaliada, porque foi um problema judicial, em 300 ninguém apareceu. Aí foi, 90 não apareceu. E acontece. Caiu uma outra fazenda pra mim que tinha areia. Aí eu falei, qual cidade que é? Eu nunca esqueço, São Miguel do Araguaia. Sim, São Miguel do Araguaia. São Miguel do Araguaia, eu conheço o cara. Por isso que eu tô falando pra vocês, não emociona no preço. Fala assim comigo, leilão tem todo dia. Leilão tem todo dia. Agora, se fuder num dia, pode te ferrar pra sempre. Tem gente que não ergue, eu não sei por quê. Se eu me fuder, eu vou dar um jeito de sair de lá. Agora tem gente que não sai. Por isso que eu tô te falando. Se leilão tem todo dia, não escolhe um dia para parar com tudo. Calma. Eu lembro de ligar para esse amigo, falei, conheço demais. Liguei, falei, você conhece essa fazenda? Vai estar aqui no leilão, vou arrematar ela. Ele falou, você tá doido. Eu conheço o dono dessa fazenda. Ele é um cara, não vou dar detalhe demais para não ferrar o cara. O cara comprou essas terras aí, que é a sua areia, deu de garantia no banco para pegar um dinheiro de propósito para perder a fazenda. Não vale nada a fazenda. Ou seja, ela tava baratinha. Aí você fala, né? Ah, eu vou baratinho. Não vai sem a ajuda do profissional. Não entra, não. Minas Gerais, pareceu um prédio lindo. Você que lembra? Todo Lembro. mundo emocionou. Eu entro para desemocionar os negócios. Aí eu começo a fazer pergunta: quantas vezes essa obra tá barata? Tá. Falei, mano, nós vamos ralar, trabalhar o ano inteiro para reformar esse prédio de luxo, pagar R$ 1 milhão. E você já viu, né? Eu sou o cara que tira emoção. Então, você não. Se você entrar numa merda dessa sem um profissional, você tá fudido. Fala, não, é igualzinho aqui comprar um negócio. Não é. Tô te falando, certeza absoluta. Tome cuidado com o leilão. Porque, às vezes, você não tem um network, você não foi in loco, dependendo do que é, não faça. Pode ser o melhor negócio financeiro do mundo, não entre, vai dar errado. Então, o que eu quero passar para vocês, experiência? Para mim, essa TDI, que é essa tese de investimento, eu estou voltando a aumentar meus investimentos. O doutor sabe, a gente acabou de comprar uma torre aqui em Alphaville de R$ 100 milhões. Um prédio verticalzão, espelhadão, bonito, tá tocando a obra. Nós estamos indo para nossa segunda torre agora. Vou comprar mais uma. Eu amo crise. Ah, por que que você ama crise? Porque o dinheiro não vai embora, é só troca de mão.
Então eu estava diminuindo os meus investimentos em imobiliário, colocando tudo em tecnologia. Agora voltou a subir no último gráfico que eu vi. Por quê? Porque está tendo coisa demais. Aonde que você está pondo mais dinheiro? Leilão. Leilão. Então é uma tese incrível. O que eu quero que você entenda? Comprar um imóvel no preço de mercado, depois de me ouvir, não compre. Preço de mercado, PDM, preço de mercado, não compre. Mas e se todo mundo te ouvisse? Nós ia todo mundo baixar o preço do mercado inteiro. Ainda bem que não é todo mundo que ouve. Por quê? Eu não compro, só que eu vendo. Vocês entenderam ou não? Marcelo, mas aí não é justo. Não tem nada a ver com justiça, tem a ver com sabedoria. Quem é sábio nesse mundo sabe comprar barato, gerir eficientemente e vender acima do preço. Simples. A taxa de compressão. Quanto menor você conseguir fazer isso no espaço de tempo, mais rápido você vai girar sua roda, mais rápido você fica rico. Ponto. Então, se você quiser aprender a jogar, você tem que jogar nisso. O preço de mercado, então, não compra. A casa é 1 milhão no preço de mercado. Tem que pôr 7 dígitos aqui. 3, 4, 5, 6, 7. 1 milhão de reais. Para construir, 500 mil. Para financiar, 3 milhões. Você sabe disso aqui ou não? Marcelo, também tem banco e vai liberar os financiamentos. Eu vou fazer uma propaganda. Você não tem a grana, mas você vai pagar 3 vezes mais. Esse é o problema do juro de financiamento. Se for consórcio, você vai pagar 18% a mais. Taxa de administração e com lapso temporal. Esse aqui é o quê? 300%. Tem leilão, você paga 50% a 80%, dependendo do interesse das pessoas em relação àquilo. Quanto mais complicado for o leilão, mais você vai ganhar dinheiro, fazer dinheiro. Né? Quem ganha dinheiro é mendigo, menino pequeno e gente dependente, vagabunda que não trabalha. Quanto maior a embira, maior o retorno. Então tem que ter a paciência no meio. E aí que está o grande lance. O Dr. Tassi, ele se especializou nisso. Hoje ele é CEO do nosso grupo. E eu vou te contar. Ele é CEO porque é um dos caras que tem a visão mais aberta. É um dos caras mais pau na máquina que eu conheço. E ele rastreia a oportunidade, mas sabe depurar a oportunidade. Fala depurar. Depurar. As pessoas só sabem achar a oportunidade. A maioria nem sabe o que é oportunidade. Agora a gente depura. Tem que ter lógica. Tem que pegar um imóvel, por exemplo, que você vai comprar. Ele tem que ter vocação. Primeira pergunta que eu faço para um cara emocionado. Eu tenho um imóvel aqui barato. Quem vocacionou ele? Porque o imóvel sem estar vocacionado é igual um instrumento sem corda. É um instrumento. Mas alguém já tocou nisso aí? Alguém já sentiu a leveza disso aí? Como que é esse instrumento? Não, ninguém tocou, mas vai dar tudo certo. Depois o braço está empenado, ninguém viu, aquilo ali vai te dar um trabalhão. Agora, você que está assistindo na internet, você tem que escrever assim, ó, eu quero fazer riqueza com leilão. Dá para fazer seu primeiro milhão com leilão, de lucro. Tem gente que fica me perguntando, meu primeiro milhão é de lucro ou de faturamento? É claro que começa com faturamento, para depois chegar no lucro. Você precisa de entender o seguinte, se você pegar um leilão que você não ganha muito, também não fique muito tempo com esse imóvel, venda rápido e barato. O imóvel de 1 milhão, você comprou por 600, vende ele por 700. Aí os caras falam, eu não vou vender. Então, deixa eu te explicar, retroalimente seu caixa, já comprando rápido, então ganhe menos, mas gire mais rápido. Essa é uma sabedoria, eu anotaria isso. Quem ganha menos, gira mais rápido. Quem é afobado em querer ganhar muito, gira mais devagar. Na conta você vai perder. Quem não tem muito capital vai fazer isso. Ele vai perder no jogo, porque é zoiudo. Se o mercado te deu a oportunidade de comprar algo por 600 e vale 1 milhão de reais, a gente estava comprando helicóptero semana. E aí eu consegui abater 40% do valor do helicóptero. Só na conversa. Uma conversa. De quantos segundos, Tassi? Não foi nem um minuto. Nem um minuto. 40% do valor da máquina. Tudo porque tem sabedoria no assunto. Então, como eu já conheço, né? Tem uma empresa de aviação, tem 4 aeronaves, você compra mais um helicóptero, o terceiro. Simplesmente 40% de desconto na conversa. Toda vez que eu vou comprar um imóvel, eu falo pro cara, não, eu sou construtor, você não precisa me tratar igual o povo que compra nada em planta, não. Eu sou construtor. Você dá conta de fazer o preço que é lógico para quem é construtor? Não, então nem vamos conversar. Eu chego no negócio de ficar vendo imóvel o tempo inteiro. Eu chego no imóvel e falo, eu não sou comprador, mas eu posso achar esse comprador para você. Mas se você é corretor, eu não cobro comissão de ninguém, não. Eu gosto de estar na vibe. Para quê? Para todo mundo lembrar de mim e falar, chama o Marçal. Então, se você tiver um imóvel assimétrico, fala assimétrico.
me chama que eu compro. Todo dia, se tiver. Ou seja, minha tese de investimento imobiliário é assustador, mas vou te falar. Não conheço o negócio que dá mais retorno que o leilão. Não conheço. Por quê? Porque o leilão é compulsório. O TAS traz muita oportunidade para mim. Fica aqui, TAS, do meu lado aqui. O TAS traz muita oportunidade para mim, mas toda hora. Eu acho pouco ainda. Porque eu sei que tem uns conchavos rolando em outros sócios, que eles ficam putos. Só o Marçal compra? Não, todos podem comprar, mas depois de eu falar não, viu, Tá? Com certeza. Você libera lá o grupo 2, Marçal não quer, você pega. O que é o lance? O Tássio está nesses dias explicando para vocês como é que funciona isso. Eu vou falar uma coisa, não é à toa que eu coloquei ele para presidir meu grupo de mais de 40 companhias. Porque ele não é só um cara de leilão, ele é o cara da visão. Então eu fiz questão de vir aqui para falar isso para vocês. Todos vocês, entrem nesse movimento do Tássio. Tem 3 movimentos. Você entra no online, você vai no evento presencial e ou você vai andar numa mentoria com o Tássio. Por que mentoria? Vou explicar por quê. Porque tem gente que quer pegar capital, quer vender imóvel seu que está de aluguel. O aluguel seu está dando 0,4, sai daí, filho. Só 0,4? Sai dessa tese. Eu, o Tássio sabe, tudo meu tem aluguel, a não ser grandes prédios. Eu tenho uma outra tese, ó, pra você ver que TDI que eu tenho bonito. Compro o prédio, reformo, loco ele inteiro e vendo para fundo de investimento. É uma tese absurda, absurda. Inclusive, estou entrando num prédio avaliado em 400 milhões de reais agora. Eu fiquei doido, por quê? Porque o povo quer pôr dinheiro naquilo que está com contrato futuro amarrado, tá aqui, ó. Eu ponho meu dinheiro lastreado num prédio? É, eu vou comprar o prédio. Cadê os contratos? Tá aqui os contratos. O cara compra isso, segurança pro dinheiro. Os caras não querem deixar o dinheiro no banco. Os caras querem comprar algo para lastrear e esse negócio pagar os investidores. Então, o que eu quero que vocês entendam? O Tássio é o melhor cara para ensinar isso para vocês. O cara número 1 do país hoje. O que, que você vai fazer? Ou você vai entrar no nível 1, ou você vai entrar no nível 2, ou você vai entrar no nível 3. Ou você entra nos 3, aprende tudo, domina, acessa o network aqui dentro, por exemplo. Você pode muito bem conectar com alguém para vocês comprar junto. Mas primeiro conheça a pessoa, por favor. O que, que é o nível 1? É, não, tem que conhecer, porque fala, não, é do nada aqui, Deus falou. Não, Deus não vai entrar nessa conversa. Tem muita coisa para fazer. Tem muita coisa. O que, que é o nível 1? O Tássio vai oferecer um produto para vocês no digital, pra você aprender à distância. Entre sem dó. Pode falar aí, quanto que é o produto? 1997. Hã? 1997. 1997 não paga nada. É ridículo um preço desse. O que, Marcelo? Você está falando que o 997 é de graça para você ganhar uma sabedoria que pode virar sua principal fonte de enriquecimento. Essa é o N1. N2 tem uma imersão. A imersão custa quanto? 5 mil. 5 mil. Meu Deus me livre! Então fica no nível 1, que você já mostrou que o seu nível é 1. Vai ganhar sabedoria, vai aprender. Não, Marcelo, eu quero ficar... A imersão tem quantos dias? 2 dias. 2 dias. 2 dias, 5 pau. É caro demais. Fica no nível 1, por isso que nós fizemos o nível 1, para ter essa distribuição dessa sabedoria para níveis diferentes. A mentoria custa quanto? Pode falar rasgado, mano. 15 mil. Essa mentoria é de graça. Marcelo, você é doido demais. Como você fala que é de graça? Minha primeira vez, há uns 8 anos atrás, quando eu ouvi alguém falar esse valor, eu xinguei essa pessoa de vagabundo e de tudo. Posso falar? Nós construímos um ecossistema multibilionário só comprando mentoria uns dos outros e aprendendo uns com os outros e entregando tudo. Tem empresários de Goiás que ficaram a vida inteira lá quebrando a cabeça, mudaram tudo para cá porque não é tempo de seguir o que o Marçal fala. E eu falo, tá aqui minhas TDIs. Fala TDI. TDI. Tese de investimento. O que, que você tem que fazer como homem e mulher de negócio? Ter tese de investimento e testar. Eu tenho cara de mexer com hotelaria? Olha para mim. Eu tenho cara de quem nem trabalha, maluco. Graças a Deus, trabalhamos muito para não trabalhar mais. Por isso que eu quero. Essa semana você trabalhou bastante. É, essa semana. Antes de entrar aqui no palco, eu tava falando pro Tássio, cadê meus contratos? Essa semana eu fiz venda de 20 milhões de reais em imóvel, em laje de prédio. Eu, sim, o meu vizinho, o meu outro sócio, não sei o quê, outro. Eu, vendendo cota de helicóptero, de não sei o quê. Falei, eu quero meu dinheiro até sexta-feira, senão você não vai pra pescaria. Aí eles estão tudo encabulados comigo. Por quê? Porque eu viro uma máquina, mano. Eu voltei dos Estados Unidos querendo morder quina de parede. Mas olha a cara do investidor. Fala assim, investidor não tem cara. Investidor não tem cara. Ele tem estratégia.
tem estratégia. Eu vou bater real. Se você chegar no ponto que eu cheguei de poder usar a bermuda dessa, subir no palco, milhares de pessoas assistindo, seu tênisinho de corrida e falar o que você quer, você deu certo. Você vai dar certo. Para de ter medo. Para de ter medo de investir nas coisas. Para de ter medo de destravar a sabedoria na sua cabeça. Para de ter medo. O caro, na verdade, é não saber e não desfrutar e não prosperar nisso. Isso aqui não é uma palhaçadinha para você só ser encantado, não. É para você destravar. Para você falar assim, vou aprender. Eu vejo um monte de gente nas mentorias com o Tarso. A galera fala, você compra tudo. Eu venho falar na mentoria. Vai não. Você não vai não, porque tudo a gente começa aprendendo e destravando. Não adianta você pôr seu capital. A Dub estava agora no outro auditório ali, né? A gente estava falando de e-commerce. E ela já falou, eu já vou comprar esse negócio de e-commerce. Não vai. Falei ou não falei? Ao vivo. A galera aqui estava assistindo. Que a gente mudou e virou para cá. Eu falei, não vai. Porque ela já está nesse rolê nosso do leilão. Eu falei, você vai prosperar nisso aí primeiro, porque não faz sentido você entrar em tudo. O que, que eu quero falar para vocês? Hoje é um grande dia. Você colocou um marco na sua agenda assim, ó. O antes e o depois que o leilão entrou na sua vida. Marçal, você acha mesmo interessante? Só da cidade de São Paulo, 70 mil imóveis são devolvidos para o banco. Banco olha para um imóvel desta maneira que eu vou te dar aqui agora. Me dá uma folha de papel. Só uma folha. Alguém tem uma folha? Folha, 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 folha. De um caderno, arranca. Faz favor. Pode ser as duas. Obrigado. Olha o jeito que o banco vê. Tem uma pessoa trabalhando. Você imagina 70 mil páginas. Um imóvel é só uma folha. Pensa 70 mil sendo jogado para cima assim. Ó. Aí tem que vir outra pessoa falar. Como é que não vão recuperar esse crédito? Ai, que dó, essa pessoa perdeu e tal. Como é que nós vamos fazer isso aqui? Filho, você tem um trabalho aqui, tá? Tenta passar isso aí o mais rápido é quando. Se não der, manda para a oferta pública. Pega o cara, liga no leilão. É só um papel pro banco. O banco não quer saber de emoção. O banco não quer saber se o imóvel vale de verdade. Não quer saber de nada. E muitas vezes tem um detalhe. O imóvel avaliado é errado. Por quê? Só falei de São Paulo, 70 mil folhas dessa. Quem que vê tudo? Você imagina o cara que perdeu o imóvel, tanto que ele é bagunçado. Ele nem está nem aí para recuperar. É por isso que a maioria dos leilões são de graça. Porque o cara nem vai lá meter embargo. Advogado bom deixa as coisas ir para leilão? Não deixa. O pastor famoso para caramba mora no meu condomínio, que usa o chapéu. Ele saiu a casa dele pro leilão. Já liguei pro Tarso na hora. Falei, essa casa é minha. Quero um som aí desse negócio. Eu falei, aí ele não falou, vai, não. Ele falou um negócio assim, vai devagar que esses caras não rodam nas casas deles. E foi dito certo. Chegou no dia do leilão, eu já ligo. Tá cadastrado? Tá. Vamos assistir. Leilão suspenso. Aí vocês vão aprender esse macete. Ou seja, quem entende do rolê faz isso. Nós já pagamos uma multa uma vez, né? Já. Atraso de pagamento. Por quê? Faltou dinheiro? Não. Alguém sentou em cima do boleto. Na época era o Nésio Monteiro. Sentou no boleto, no WhatsApp, esqueceu de mandar para o financeiro. Ele era o CFO. O advogado de lá, veaco. É isso que eu estou te falando. Vocês têm que aprender os macetes. Senão, ó, ó, ó. Vai bater palma com uma mão só, assim, ó. O que aconteceu? Quando você atrasa, o que, que a lei de leilão fala? Paga 10% de multa. Sobre? O saldo devedor. Sobre o saldo devedor. Não sabendo disso, o que, que vai acontecer? Você, do outro lado, pode até passar. Porque a maioria não está nem aí. Mas se tiver um advogado bom de leilão, você comprou um imóvel de 10 milhões, saldo devedor 8, atrasou um dia, ele só protocola lá. Multa sobre o saldo devedor. Aí você tem que pagar um boleto de 800 mil. Só por falta de sabedoria. Aí os 997 era caro? Os 5 mil era caro? Os 15 mil? Você pode levantar o preço dessa mentoria, que ela tá barata demais. Tá bom. 15 mil? Você não pegar os... Vamos para outra coisa, massa. Que eu já vi gente chorando no Instagram. Ô, vocês me destravaram. Ele não assistiu nada, só destravou. Acabei de comprar um leilão, vi que é fraude. Fih, paga só para você aprender a não comprar de gente que faz fraude. Só. Aí você vai ver que nunca foi caro. A ignorância é cara. Eu não quero te falar, vá para o leilão sem saber o mínimo necessário, senão você vai perder seu capital e vai talvez jogar 10 anos seu no lixo. Vocês estão entendendo ou não?
Fala só para ajudar os indecisos. Fala assim, isso não é caro. Isso não é caro. Cara, é ignorância. Cara, é ignorância. Então, a ignorância de pagar uma multa de 10% sobre o saldo. A ignorância de achar que você está montando num negoção e o negócio é fraude, você vai lá, mete a entrada e rodou. Você tem que aprender como certificar um leilão. O nosso mentorado, lembra do Rogério? O Rogério perdeu 200 mil reais em um site leilão falso. Ele falou, ó, mentoria barata demais, você tá doido. Ou seja, o cara sai, ele sai animado, achando que ele tá indo no cassino. Quem é que já foi lá em Las Vegas e rodou em tudo lá jogando? Tem alguém ou não? Eu tava em Las Vegas dando uma palestra e os caras falaram, vamos jantar lá dentro do cassino? Eu falei, vamos. Aí um dos meninos tava junto, tava com a bolsa lotada, tipo 100 mil dólares, assim, só com as... Sim. E aqueles rato. Eu não sei se você sabe, a maior parte dos caras que dominam as mesas no cassino são chineses, sabia ou não? Os caras são mais rápidos. Aí o cara chega assim, de chinelo, com o cabelo desse jeito, ele chega, pá, 10 mil dólares, joga uma mão, prau, ganha o dinheiro, põe na bolsa e vaza. Sabe o que acontece? Esses caras inteligentes demais, que dá código aos chineses, eles são proibidos de entrar no cassino. Então os caras se vestem de qualquer jeito, entra pra ninguém entender, depois os caras mudam de roupa, coloca... Mano, você não tá entendendo o que é a vida do cassino, é um comendo o outro. Quando o cara é bom, ele é proibido de jogar. Por quê? Porque ele quebra a banca toda vez. Você imagina você passar um bloqueio chinês, mano. O chinês é brabo. Ele presta atenção em tudo, o cara treinado. Então o chinês treinado, Deus do céu. Por que eu tô te contando isso? Porque você entender o macete do negócio, o traquejo do negócio, é uma das coisas mais fabulosas que existe. O imóvel é só um papel para o banco. Para você, sabe o que é? Férias prolongadas de anos. Você não precisa mais de ficar na sua profissão. Você poder viajar para onde você quiser. Talvez, eu não sei se é seu sonho, mas não é. Acho que nem deveria ser, mas se é, tudo bem. Colocar na melhor faculdade, não sei das quantas. Bancar, comprar sua casa lá nos Estados Unidos. Levar seu capital para você gerar uma riqueza que você nunca vai conseguir no mercado tradicional. Você olha para uma companhia, uma empresa boa no Brasil tem 10% de faturamento anual. Faturamento não, lucro líquido. Uma empresa que está a meia boca é 5%. Empresa ruim é menos tantos por cento. Agora você imagina você entrar num negócio que você ganha 50%, 40% nas operações. Aprendeu a girar esse negócio? Você vai fazer aquela cena, você vai gravar um TikTok lá dentro da sua empresa. Estou com vontade de pedir conta, mas lembrei que sou o dono. Sabe por quê? Eu vou te falar por quê. Porque você vai aprender com o taço, o leilão, aí vai acontecer algo com você. Você vai olhar para qualquer outra coisa e vai falar, que merda que é essa? Eu confesso para vocês, tem hora que eu olho para esse tanto de empresa e falo, mano, fecha umas 20 aí para nós. E também confesso, a gente está apostando em muita empresa de tecnologia, elas não dão um real de lucro por hora. Mas posso falar? Tudo que dá errado, eu lembro de uma casa de um leilão, eu lembro de um galpão, eu falo, você já foi pago esses prejuízos tudo. Acontece, você está jogando. Então você não pode jogar seu capital ou sua energia humana num único negócio. Pelo menos três no mínimo. E se um dos três for leilão, você não parar e aprender a girar rápido, para de ser zoiudo. Dica poderosa que eu te dou no leilão. Se for zoiudo, vai rodar. Fica muito tempo com o imóvel na mão. Marçal, tem as embira? Tempo todo, esteja preparado para embira. Vou ensinar como sair do embira. Pode ensinar? Claro. Sem pagar nada? Sem pagar nada. Tá bom. Você compra um imóvel, o imóvel não sai porque o juiz é enrolado. Tem demais. O que você faz? Comprou por 500, deu entrada, tem que pagar. Se você não der entrada, não vai homologar, não vai ser seu. O juiz não libera para você tomar posse do negócio. Venda o mais rápido que puder e pega só um pedacinho. Para de ficar encantado com todo que nem é seu e o juiz vai levar um ano. Tem imóvel que pode acontecer. Marcelo, mas é desse jeito. É, mas você já tem que estar preparado. Você chama traquejo. É, mas se eu esperar, eu vou ganhar 1 milhão. Mas se você fizer 3 operações, você ganha 2. Você parece que é burro. Marcelo, você vai ofender nós? Não. Você não vai fazer isso. Só vai ficar ofendido que depois de ouvir e fizer, você pode lembrar da minha voz. Estou te chamando de burro. Porque se o rolê, você não tem os acessos e o rolê não acontece, vaza. Ah, eu dei 100 mil de entrada. Deu 100 mil de entrada? Dei. Que seja 20, moço. Tem imóvel indo para leilão de 20 mil. Um lugar aí, Peba. Aí você fala, vou ganhar o que com isso? Só 20 mil. Não é o dinheiro que você tem? Vende por 22. Fez 10%, sai fora. Pega o dinheirinho, vai lá, compra um lote de moto. Compra um lote para 50 motos, com as ML. Ruim. Salva só 10, mas você faz o dinheiro de volta e distribui para os parentes. E fica terrível. Tem também essas merdas. Toma cuidado.
Toma cuidado, porque se você não aprender com um profissional, não entre sem a ajuda de um profissional. O risco de ruína é alto, você perder seu capital. Vou responder duas perguntas, vou passar pro Tassi aqui. Eu só quero fazer um desafio para todo mundo que está assistindo. Entra nessa bodega. Essa parada de leilão vai enriquecer a sua família, vai te dar mais tempo para você fazer o que você quiser. Aí eu vou colocar o dinheiro no banco. Será que eu mostro ali como é que funciona ali? Mostra, banco não tem dinheiro. Ou... Oh.